E olha, hoje nós começamos o programa com uma reportagem para quem tem criança em casa. Porque na semana passada a gente mostrou algumas brincadeiras antigas, o pessoal adorou, né, para ajudar no desenvolvimento dos pequenos ali. E pular amarelinha, né, pular elástico também, o pessoal gostou muito. E aí a nossa equipe foi atrás de uma outra atividade que a criançada adora e que pode ser feita em casa baratinho de fazer, gente. É a massinha de modelar. Vamos ver? Nós vamos te ensinar agora a brincar de massinha com seus filhos. Ah, tá, mas você deve estar se perguntando, né? Massinha, tão simples, tão comum, todo mundo conhece. Mas não é só brincar, não é comprar pronto. Nós vamos te ensinar a fazer essa massinha junto com os seus filhos. Chalene, por que é importante que os pais façam com os filhos? Com a massinha a gente trabalha a criatividade, a noção matemática, as quantidades. Com a massinha eles também criam objeto, trabalham faz de conta com a massinha. E Evelyn, é importante que os pais participem, né? Inclusive dessa produção, para não chegar a coisa pronta. Sim, e as crianças gostam muito quando envolve a família, né? E fazer a massinha com as crianças em casa... Aqui é a brincadeira favorita deles, né? Então, em casa, com certeza, vai ser muito significativo também. Legal. Vamos começar? O que que precisa para fazer a massinha? Precisamos de farinha de trigo, óleo, sal, água e corante alimentício. Vamos lá. Ó, nós iremos fazer junto com as crianças. O pré-1 está aqui e vai nos auxiliar a construir a nossa massinha. Primeiro, nós vamos colocar o trigo. Xícara de sal. O óleo é uma colher. A água é até dar a consistência certa. A gente vai colocando e vamos mexendo. Vamos ajudar, Nick? Isa, você vai mexendo enquanto vamos mexendo. Devagar. Isso. Colocar o corante. Sim.